Seja muito bem-vindo ao podcast Em Trânsito do Manual do Trânsito. Eu, meu amigo, irmão e sócio Paulo Botelho aqui. Dá um alô aí, Paulo. E aí, pessoal, beleza? Bem-vindos aí ao Em Trânsito. Olha, essa é uma grande novidade. Eu tenho dito que a gente vai iniciar um projeto que é trabalhar conteúdo em formato de conversa. E o podcast Em Trânsito ele vem justamente para agraciar. Toda a audiência do nosso canal, para que você possa não só aprender questões de trânsito, mas também desenvolvimento pessoal, o que pode fazer você se tornar um cidadão melhor, porque a gente acredita piamente que pessoas melhores fazem um trânsito mais seguro. E esse é o episódio piloto, número zero. Toda terça-feira você vai ter um episódio novo, quase sempre com um convidado, mas algumas vezes. Eu e Paulo aqui para falar dos mais diversos temas ligados ao mundo do trânsito. Pode ser automobilismo. Paulo vai falar muito de motocicleta, inclusive tem novidades chegando por aí. Por isso que é muito importante se inscrever no canal para não perder nenhum detalhe. Agora, o podcast ele só consegue ser viabilizado graças aos patrocinadores. E é por isso que eu quero muita atenção de vocês, para falar do nosso primeiro patrocinador, que é o EAD Blue Data. É uma plataforma homologada pela Senatran com diversos cursos, especialmente os cursos especializados. A DebloData tem grandes diferenciais. Entre eles, é uma plataforma que você personaliza a sua área de membros. Ou seja, teu aluno vai entrar no ambiente da tua escola. Com preços bastante competitivos, ela também não fica com o lead, a, a, os dados do teu aluno. Todos os alunos que você conquistar são seus. Então, se você quiser tornar-se um parceiro da ideia Blue Data, aqui você está vendo em algum lugar um QR Code que você vai fazer, é, preencher um cadastro e a equipe da Blue Data vai entrar em contato contigo. E o que mais, Paulo? Temos também a editora Águia, né? nossa parceira aí, que acreditou nesse projeto, meu grande amigo Antônio. Né? A editora Águia é especializada em materiais para é, formação de condutores, tanto desde a primeira habilitação quanto os motoristas profissionais, estão tudo com tipo de apostila e conteúdo. Né? É... Conversando com o Antônio, ele mandou até um brindezinho aqui para nós, um manual novo de infrações que ele fez, ó. todas as infrações do código na palma da mão. tá? É... E uma coisa que ele conversou comigo hoje, Carlão tem presente. e aí tem uma coisa muito legal que é ele deixou o contato dele aqui o pessoal aí da edição vai colocar na tela é, e os cinco primeiros que entrarem em contato ele vai dar o kit multimídia 3D o kit multimídia 3D é um apoio principalmente para os instrutores aí quem dá aula quem está em sala de aula que, que use a apostila Editora Águia tem um kit que vai acompanhando o conteúdo na forma cronológica ali na, na certinho com as páginas ali e facilita muito para o instrutor é, Antônio, mais uma vez obrigado aí, editora Águia, e temos mais aí parceiros, né? Tem sim, nossa querida ZAPEI também está patrocinando aqui os primeiros episódios do podcast, pelo menos, espero que tenhamos vida longa aí, a ZAPEI é um aplicativo que é totalmente gratuito, você não paga para instalar e não paga para consultar, a partir da sua placa você pesquisa, vai ver qualquer débito que exista no teu veículo e se você quiser usar... O serviço da Zapei ela parcela em até 12 vezes através do seu cartão de crédito. Obviamente que ela cobra uma taxinha, mas essa taxinha você pode ter um desconto se usar nosso cupom Trânsito 20. Usa lá nosso cupom que vai ter 20% de desconto nas taxas. Zapei Z A P A Y é seguro e confiável. Eu uso e garanto. Pois bem, Paulo. Vamos em lá. Trânsito começamos então. Tem muita gente que sabe que eu sou de Recife, né? Sim. E meu sotaque não nega, sotaque pernambucano, recifense especificamente, mas o nosso podcast está em Florianópolis. É. E acho que é importante a gente contar essa história porque eu estou em Florianópolis porque estabelecemos algumas parcerias entre elas contigo. Mas o podcast era um grande sonho, né? Um grande sonho e não que não pudesse ser viabilizado em Recife, né? mas com pessoas certas, parceiros certos, equipe técnica competente, foi, nos trouxe para cá. Então, essa é uma grande notícia, porque eu acredito muito nesse formato de trabalhar conteúdos em formato de conversa. O aprendizado que você já tem aqui no Manual do Trânsito, você vai continuar tendo agora de uma forma mais leve, mais tranquila. Interativa E de preferência com algum tipo de entretenimento De brincadeira e tudo mais E eu quero saber a tua expectativa do podcast Bom, como tu já falou É a realização de um sonho, né? Eu acho que é, trabalhar com trânsito É como um professor sempre falou É quando tu é por, picado por um mosquito, né? Então tu sempre Tu começa a falar sobre ele Tu começa a atuar Tu começa a estudar mais ele E aqui no canal Como a gente já conversou bastante, né? É, tem bastante profissionais do trânsito, né? então acredito que muitos já foram é. picados, mas a ideia é picar mais gente, né? A ideia é que a gente consiga levar esse conteúdo para mais gente e nada melhor que um modelo como esse que vai trazer experiências de diversos profissionais de diversas áreas, né? Para poder a gente incentivar mais e discutir mais esse assunto. É, coração cheio de alegria hoje, porque a gente sabe da luta que foi tudo isso aqui, é meses de luta e né, para a gente começar a gravar esse podcast, para levar isso para vocês, né? E hoje a gente quis fazer esse piloto até para vocês conhecerem um pouquinho o modelo e conhecer um pouquinho melhor eu, né? Porque o Carlos já é bem conhecido no canal, mas a ideia é é tentar mostrar um pouco dessa história do que veio por trás de tudo isso, né? Eu acho que é legal contar isso pessoal, eles entender de como surgiu isso. É, eu e o Carlos a gente se conheceu aí é, final do ano passado, um pouquinho depois do meado do ano passado, mas a gente começou. o retrasado, 22, final de 22. 22. Não, não. 23? Não. Meado, depois da metade, foi. É, é. Sim, Eu acho sim. que foi antes da metade, não? É. é. Um ano, um ano e pouquinho. É. E aí, em janeiro, ele veio para cá, a gente conseguiu com que ele viesse para cá passar uns dias com a gente, e aí. Vim fazer uma imersão aqui a para fazer imersão, que foi muito legal, né? Foi uma imersão presencial, foi muito bacana. E a gente começou a, a falar de sonhos e hoje estamos aqui realizando esse sonho. E eu queria nesse primeiro episódio, já que nós vamos falar de trânsito, falar de toda essa transição de, né, de tudo isso. E aí o Carlão topou. Então, hoje o que a gente vai falar aqui é contar um pouco dessa história. Porque se vocês não sabem, o Carlão ele veio de Recife, mas ele veio de carro de Recife até Floripa, né? E eu acho legal para o pessoal entender, Carlão, é porque de carro. Acho que quem te segue nas redes sociais, alguém já, né? Conseguiu pegar um pouquinho disso, mas é o porquê de carro. E vamos falar um pouquinho de como é que foi isso, né? Porque querendo, eu viajo de moto, eu sei que quando tu vai fazer uma viagem a passeio, esse programa é bacana, tal, viajar muitos quilômetros, né? Mas nessa, o tu foi numa correria danada, nada, né? Foi tudo planejado já. É, as gravações tudo tivesse que antecipar um pouco para poder continuar vindo então contar um pouquinho dessa dessa transição e de como é que foi essa vinda para cá quando a, quando eu vim aqui em janeiro não definitivo vim para conhecer para fazer essa imersão eu já vim com um olhar de pô e se for um lo local legal porque eu e Ju a gente já pensava em sair de Recife já era uma ideia Inicialmente a gente pensou em ir para São Paulo porque a gente queria dar uma nova cara. Confesso, Paulo e quem está me ouvindo assim, eu já estava cansado do mesmo formato. Desde 2015 eu faço vídeos tipo vlog, né, falando de um conteúdo, de uma notícia tal. Eu gosto, mas estava me angustiando porque eu dizia assim, caramba. É o mesmo formato, daqui a pouco faz 10 anos do mesmo formato. Claro, a gente mudava alguma coisa tal, mas eu queria é, é, dar uma dinâmica, um dinamismo para o canal diferente. E eram muitas as ideias, e eu achava que se a gente fosse para um lugar tipo São Paulo ia ter mais oportunidades, mais pessoas, mais pontos de contato e tudo mais. Só que aí a gente aliou. A gente quer crescer com o canal, mas quer crescer de forma sustentável, crescer com saúde mental e tudo mais. E São Paulo é uma é uma cidade é, é, brilhante de oportunidades, mas do ponto de vista de qualidade de vida é muito a quem, até mesmo de lá de Recife, mas é, é, em relação aqui a Florina, Florianópolis nem, nem se encontra. Então é, é, nem se compara. Então, em janeiro, a gente veio já com um olhar. Pô, e se a gente é, gostar? Será que não seria um lugar pra gente ficar? Aí, Joé, vamos ver. Pô, a gente chegou aqui e se apaixonou, né? Se apaixonou não só pelas pessoas, mas pelo lugar. Fiquei logo em Ribeirão da Ilha, que é o paraíso em terra. E aí a gente disse assim, não. Em janeiro a gente decidiu, a gente, vai, a gente vai. Mas, tipo, a gente vai, ó, vamos deixar 2024 aí rodar, tem muita coisa pra fazer, tal, tal, tal. Só que aí, cada vez mais a gente foi é, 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 antecipando. Não, a gente. Em junho. Não. Em maio. E a gente acabou vindo em abril, né? Tipo, três meses, menos de três meses depois. Então a gente decidiu vir em, no iníciozinho de abril. E aí foram 3.600 km que separou Recife da, daqui de Florianópolis e eu não sei se todo mundo sabe mas a legislação aeroviária brasileira ela dá às companhias aéreas total liberdade de decidir se você pode viajar ou não com o um cachorro tem regras que são das próprias companhias, que é tipo até 10 quilos e tal, na, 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 na caixinha tal, tal. Só que minha cachorra, Nina, ela tem 12 quilos. E a gente até consultando os advogados dessa área, eles diziam o seguinte, ó. É, mesmo no judiciário é muito difícil conseguir. Quando é para fora do país é mais fácil. E aí a decisão de vir de carro foi por conta dela. Então a gente veio, eu estabeleci que a gente faria uma viagem tranquila, porque eu realmente eu sou muito prudente, tenho um, eu, tenho, eu eu sei que segurança no trânsito vai além de mim, existem os outros, existem outros fatores que independem da minha habilidade, da minha capacidade de discernimento, enfim, do meu cuidado. E aí a gente fez 600 quilômetros por dia no máximo. Então, a gente está falando aí de uma viagem de sete dias com seis noites. E foi, assim, um, uma das maiores aventuras, loucura, barra emoção da minha vida, porque não foi fácil. É, eu, eu Tu falou isso para mim já, né? mas eu acho que é legal trazer esse assunto do, das dificuldades. É, para ti assim qual, é, tu falou que foi uma pós-graduação né é. ter feito essa viagem de carro né mas para ti qual foi o, o ponto mais difícil né falando nem só como condutor carro mas falando como um profissional do trânsito o ponto uhum. mais difícil de, dessa viagem assim é, uhum. só para o pessoal entender uhum. e eu acho que é interessante como eu já sei um pouquinho da resposta porque a gente já conversou bastante sobre isso né é, eu acho que é legal tu falar da divisão né do período ali até tal ponto, acho que isso aí vai. Uhum. Ir, porque é um ponto, por exemplo, Vê, que eu não conheço, né? Tá, talvez eu, uma coisa que eu tenha deixado não muito claro, já te respondo, é que a viagem foi de carro por conta da minha cachorra. E, coincidentemente, uma semana depois que a gente chegou, houve o caso do Joca. Ah, sim. Né? E todo mundo marcando a gente, dizendo: Ó, oh, só lembrei de vocês. Né? Para quem não sabe, foi aquele Golden que foi enviado para outra cidade, para outro destino, dentro de um avião e acabou falecendo. Então, realmente, a gente tomou essa decisão porque a gente não aceitava transportar Nina de qualquer jeito. Ou ela ia com a gente na cabine, ou a gente faria o que a gente fez e, para mim, foi a atitude mais acertada. Em relação à a, a tua pergunta, cara, é o seguinte quando a gente tem empatia e assim quem sabe da minha trajetória como condutor eu era um péssimo motorista nos meus vinte poucos anos até 21 22 anos eu era um péssimo motorista né eu aprendi a dirigir com 13 minha mãe teve um carro e eu pegava escondido dela com 14 anos né eu já tinha eu já era grandão assim então eu tinha facilidade de de conduzir e, na minha é, idade adulta, jovem, eu fui um péssimo motorista. Né? E aí, antes mesmo de trabalhar com trânsito, eu comecei a refletir sobre... A minha vida é plena reflexão. Eu re reflito sempre sobre como ser uma pessoa melhor e tudo mais. E aí, nessas reflexões, é, eu vi que a gente não pode... Por exemplo, por que as pessoas correm? Porque a sensação de correr, de dirigir com adrenalina, ela é muito boa. Quem disser que não é boa, está mentindo. Só que uma coisa é você querer atender uma necessidade tua de adrenalina, colocando em risco tua vida, principalmente a vida de outras pessoas. Então, eu comecei a passar por um processo de reflexão. E aí, para chegar na tua resposta... Eu me tornei ao longo do tempo uma pessoa muito empática. Percebi que a morte no trânsito é uma coisa que é muito dolorosa porque ela é muito rápida. As pessoas estão esperando o seu parente, a pessoa que ela ama em casa, e de repente ela não volta. Eu até gosto de dizer que a morte no trânsito não mata apenas quem morreu, mata um pouquinho quem uhum. ficou. Então, é, para mim nessa viagem de sete dias tudo que eu vi foi uma pós-graduação em segurança no trânsito porque eu vi muita barbeiragem, eu vi muita muito comportamento criminoso os trechos que tu me pergunta que até ali passando da Bahia chegando no Rio foi muito mais tenso então do Sudeste para cá já foram rodovias duplicadas então foi mais tranquilo mas o fato da gente ter vindo é, por trajetos principalmente na Bahia na Bahia foi assim me marcou mais porque por exemplo próximo a Jequié que era onde a gente ia ficar inclusive era uma das das, noite, das pernoites da gente a dois quilômetros da gente teve um óbito e a gente passou acho que umas quatro horas na rodovia lá esperando sem saber exatamente o que era sem sinal de internet eu super preocupado que minha família poderia estar tentando falar comigo porque pelas nossas pelo nosso planejamento todo dia a gente ia sair cinco seis horas da manhã e duas três horas da tarde a gente estaria recolhendo mas só dois dias que isso aconteceu na maioria dos dias é obra e assim todos os dias todos os dias tiveram óbitos. Seja a gente vendo, seja alguém relatando, ó. Então, por exemplo, eu fiquei em Porto Seguro, que a gente, a gente mudou a rota, né? A gente viria pela 116 e no na 116 em Minas Gerais é conhecida como a rodovia da morte. E aí a gente decidiu vir pela 101, pelo litoral e tal, e a gente foi para Porto Seguro. Então, por exemplo, teve um ônibus a caminho de Porto Seguro, que acho que foram nove pessoas que vieram a óbito. E nós ficamos na pousada que os integrantes ah. dessa excursão iria ficar. Então, tipo, no dia seguinte, a gente chegou e na noite do dia que a gente chegou, houve, houveram esses óbitos. E aí, no dia seguinte, todo mundo dizendo: Ó, oh, um ônibus, tal, tal, tal. Deu até TV. F foi noticiado. Acho que era um pessoal do Rio de Janeiro, se eu não me engano, que estava indo para Porto Seguro. E eles iam ficar hospedados lá onde a gente ficou. Então, todos os funcionários estavam comentando isso. Então, toda a viagem da gente foi assim: tensa, é, ultrapassagem proibida. Aí, uma hora você está atrás de um caminhão, você está na frente de um caminhão e atrás de outro caminhão. Ou seja, eu fico imaginando: pô, se esse cara não consegue parar, eu vou ser esmagado. Então, assim, foi. Eu não diria que eu faria tudo de novo, porque eu me sinto que fiquei muito exposto ao perigo. Eu faria tudo de novo, como decisão, como o que tem que fazer, mas eu, eu talvez eu talvez eu fizesse menos tempo sei lá, cinco horas por dia, só de manhã. Enfim, eu, eu não sei exatamente. Quando eu, quando eu cheguei com o Ju aqui. Que a gente deu aquele alívio assim, pô, chegou, já tá em Santa Catarina, já tá chegando em Florianópolis. Tipo, a gente falou: a nossa vinda tem que dar certo. Tem que dar certo. Porque voltar a gente não quer, não. Tem que fazer isso tudo de novo, de volta, pelo amor de Deus. Então, é. realmente foi, foi, foi uma coragem muito grande. É, eu, eu pedi pra. Até fez, trouxe essa pergunta para mostrar que é a realidade nossa. Né? Que ainda não. Tem uma pergunta que eu sempre faço em aula que é tipo: quem aqui tem um já sofreu um acidente ou tem um parente né, que já sofreu um acidente porque essas estatísticas ela é a nossa realidade muitas vezes a gente não vê no, no dia a dia porque a gente não está não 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 está na, na frente dos nossos olhos não está na nossa realidade né não, é. tá, não a gente é feliz e não acontecer com a gente mas ele é muito próxima da gente né pessoas próximas acontece é, diariamente e é, apesar de viajar bastante de moto eu nunca passei eu já fiz várias viagens longas, mas eu nunca passei tanto por isso, porque eu fico aqui, mas não querendo fazer essa comparação, mas até falei para essa realidade, porque eu me assustei quando tu falou que todos os dias tu viu óbito, né? Porque o mais longo que eu fiz para lá foi, tipo, para Minas, né? A gente, a gente uhum. já fez São Paulo, Rio e depois Minas, é, mas não viu tanto porque as rodovias que a gente passou eram duplicadas, é, apesar de ser rodovias tem muito acidente, mas não vi, não vi tanto óbitos, assim, uhum. né? quando já não é duplicado, já tem essa chance de ter a colisão é. frontal que normalmente tem um, tem um óbito, né? É, vindo contando um pouco sobre isso, não sei se se tá bom até aqui, mas eu acho que é interessante também falar dessa transição tua, né? Porque assim, ó, é, uma coisa que quando eu te conheci assim, eu admirei bastante, foi toda essa transição, porque tu tinha uma carreira lá, né? Tu eu me lembro que tu comentou o concurso que tu passou. Se eu não me engano, foi o mais concorrido de Recife, né? Não sei se de, do Pernambuco a Da de Recife. história de Pernambuco. De Pernambuco, que tu era, tu era funcionário público do Detran. Uhum. E é para nossa área de trânsito aí. Pra, né? Eu acho que é um concurso que muitos de nós, é. né? Quem gosta dessa de, de parte de concurso é, é uma área que, que, que gostaria de trabalhar. Eu acho que é PRF, o grande sonho. E depois acho que são os Detrans. É. E aí. Eu não sei se tu quer falar aqui, né? Mas a gente pode falar dessa tua posso, exoneração, posso. né? Tipo, posso, posso. Largou tudo isso, foi, suado, conseguiu, se conquistou e de repente largou. Eu acho legal trazer pro pessoal essa, essa parte do porquê ter uhum. largado, o que que te fez lá, o que que te motivou a sair depois de ter conquistado. Vê só, é... esse concurso ele foi 724 inscritos para cada vaga. Então, realmente, ele foi absurdamente concorrido. Foi um concurso de 2010... Eu fui chamado em 2012, mas pedi prorrogação. Comecei em 2013, porque na época, para mim, não era vantajoso sair da CTTU, que eu era diretor, que é o órgão de trânsito de Recife. Então, eu tinha um bom salário. Então, o que eu consegui postergar foram seis meses de prorrogação da posse, mais um mês de prorrogação do exercício. Aí eu comecei exatamente em janeiro de 2013. E pedi exoneração em janeiro de 2023. Ah, foi em janeiro, não sabia. Dez anos. Dez anos. Só que antes de pedir exoneração, eu estava de licença. E a licença que eu pedi foi de quatro anos, eu pedi a licença no final de 21. No outubro de 21. Então eu tinha ainda até outubro, 22, 23, de 24, até outubro de 25. Só que o que foi que aconteceu? coisa aqui a telinha foi o que aconteceu e é, entrou uma governadora a governadora nova a atual governadora e eu estava com um ano e pouquinho de licença sem vencimento porque eu pedi licença de quatro anos e meu objetivo era não voltar não era voltar era o seguinte em quatro anos eu consigo tomar a decisão de forma mais confortável eu preciso ter uma reserva financeira para deixar um serviço público, você precisa minimamente ter juízo, né? Já está deixando o serviço público, deixar pelo menos com alguma grana. E aí o que foi que aconteceu? Fui forçado a tomar uma decisão. A governadora entrou e cancelou todas as licenças, férias, sessões. E aí eu tinha duas decisões: ou voltar para o Detran e ser infeliz, e eu vou explicar o, o porquê ou pedir exoneração. E eu não tinha a reserva que eu planejava, mas eu tive coragem de dizer o seguinte, não, não vou, eu não vou deixar que as circunstâncias me forcem a fazer o que eu não quero. Não é o que eu quero. Ah, mas Carlão, mas porque tu era infeliz. Não é que eu não gostava do trabalho, mas eu não gostava, por exemplo, das questões políticas, de, das pessoas se incomodarem quando tu tem uma ideia, achando que tu quer se promover lá dentro, de gente que é teu superior achando que tu quer o lugar dele, sendo que eu já tinha meu trabalho na internet. Aí eu vi o cara que era diretor, que tinha, sei lá, um salário X, e eu dizia, pô, eu já ganho isso, pô. Eu já ganho isso fora. Eu não quero essa, esse, esse cargo. Mas as pessoas... Achavam isso. Eu não gostava de bater ponto, aí eu confesso. Não gostava, não gostava de ser. Apesar de entender que, para o serviço público, bater ponto é a forma mais adequada de você é, é, garantir que o serviço funcione. Eu entendo perfeitamente, eu não critico o ponto. Para mim, eu não queria ser medido por, por quanto tempo eu estava sentado. Na cadeira, eu queria ser medido por produtividade. Quer falar alguma coisa? É que a questão da, de, de perfil, né? Comportamental e a liberdade, pelo jeito, é bem forte para é. ti. Então... E eu, sabe o que, é que eu falava, Paulo? Desculpa interromper, ah. eu tô falando muito, mas eu acho que é por contar a minha história mesmo, né? É, eu sempre falei, eu e Ju, Ju tá de licença ainda, servidora pública municipal, mas também vai pedir exoneração assim que der. E a gente dizia. Nossa feira tá garantida, o meu salário dela tipo a gente não morre de fome. E aí eu comecei a fazer uma analogia. Caramba, esse é o mesmo raciocínio do passarinho na gaiola. Ué. O passarinho na gaiola todo dia o dono vai lá e coloca a ração, mas será que ele prefere? Tá ali? sem conseguir sair da gaiola para voar de verdade, somente porque tem ração garantida, ou se ele pudesse optar, em mesmo que para achar ração fosse uma coisa dificultosa, mas que ele poderia fazer do jeito dele. E é, é a analogia que eu faço. É, é uma excelente analogia na verdade. <laughs> pra, ou pra seja, para mim, para mim, o maior valor que se pode ter é a liberdade. Para mim é inegociável. É. Ter. É e quando você tem um perfil alto da liberdade, né? Por exemplo, se fosse da segurança, uhum. já seria muito mais difícil para ti é. né? fazer essa mais como é da liberdade, porque assim, ó, é... não é fácil. Tipo, quanto se planeja, né? Igual tu falou ali, né? Pedir a licença há quatro anos, tu conseguir se tu se planejar em quatro anos, mas de repente você pego de surpresa e já tem que decidir agora, ó, Foi. todo mundo volta. Eu acho que esse é o ponto que é mais difícil, né? E, e valeu a pena? Foi, foi difícil. Cara, é, eu estava fazendo uma reflexão, né? Eu leio muito sobre estoicismo, né? Eu tento aprender sobre né, as virtudes estoicas. Eu tenho até aqui, né? Uma delas é a coragem. E sabe qual é a frase que mais me representa assim? É... Eu nunca me arrependi de enfrentar o um medo. Porque pedir exoneração dá medo. Pegar um carro para sair 3.600 km de distância dá medo. Chegar num lugar sem ter um lugar específico para morar ainda dá medo. Mas todas as vezes que eu enfrentei o um medo, todas, eu... Tive ou boas conquistas ou bons aprendizados. Não tem como as decisões que você tomar você não conseguir enxergar algo positivo. Porque ou dá certo ou você aprende. E até hoje, tanto as conquistas quanto a não conquista, mas com aprendizado, para mim, é, sempre valeu a pena. E essa foi uma das vezes. Valeu muito a pena. Que bom, Tá hein? valendo. <laughs> e Floripa, Carlão, como é que tá essa... Meu Deus do céu, que cidade maravilhosa. <laughs> Faz quanto tempo hoje? Tá fazendo três? Não, dia 15, 15 de agosto, fará quatro meses que eu tô aqui. Eu cheguei dia 15 de abril. Hum. E Mais olha só, julho e nesse, nesse tempo que tu tá aqui, qual foi a maior diferença pra ti? Caramba! Acho que o frio é um. Conce... Não, não é o frio. O frio é uma grande diferença. A maior diferença é andar com o celular na mão, relaxado, assim. Essa eu quero contar também. Aí ah, em janeiro, quando o carro não teve aqui, a gente tava <laughs> na pousada. Já sei o que, é que tu vai dizer. E eu achei um pouquinho estranho porque ele ia na frente, né? Aí na pousada é bem grande. Aí ele abria a porta, ele abria a porta e fazia assim, né? e aí mudar só cabeça para fora <laughs> eu não entendia muito bem isso aí né e assim ó não que Floripa seja né claro. é, tem segurança é, é segura mas é que o ribeirão da ilha né? tipo é pacato o ribeirão da ilha é, o, é aqui no sul da ilha e é um bairrozinho tipo ainda é muito familiar muito pequeno tal e lá a gente a, a minha mãe eu nasci lá minha mãe mora lá e a minha mãe sai a minha mãe tranca a porta e deixa no preguinho, <laughs> pendurado na porta. Eu não sei pra que que ela tranca, né? Mas fica no preguinho lá, porque realmente é bem difícil de... Né? A gente não vê muitos relatos assim. É, e aí eu falei, mas por quê? Daí ele me explicou, ah, cara, se é alguém, né? Tem que tomar cuidado e tal. E eu acho que isso foi a coisa que me chocou assim, bastante, assim, né? Quando tu falou, porque eu não tô muito acostumado é porque, com isso. É porque, tipo, 11 horas, meia-noite... Antes de você ir para a rua, você dá uma olhada, né, para ver se tem alguém estranho. Então, é, isso era a minha, a minha rotina. Era pô, tô saindo cedo, quando eu saía pra, de casa para malhar seis e pouco, pô, dá uma olhadinha. Ou então, tô chegando em casa, antes de abrir o portão para entrar com o carro, você dá uma olhada. Às vezes você vê uma pessoa estranha e dá um giro no, no quarteirão. Então, eu ainda hoje ainda sou meio assim, tipo é, fico muito preocupado. É óbvio que ninguém está dizendo aqui que ah, não vai acontecer nada, é. tal, tal, tal. Mas, assim, é, a sensação de segurança, para mim, é o que mais é diferente em relação a Recife. A sensação de segurança. O clima também, apesar que eu gosto de frio, né, eu só não gosto de frio com chuva. Porque aí, é. quando bate frio com chuva, é bronca. Vem sul, né? Vento sul que eu aprendi aqui, meu amigo. <laughs> é frio pra torar. Bom, gente. E a gente. Depois de ter entrado nessa, nessa organização do podcast e Vim pro ar, Porque em janeiro a gente falou, né? Ó, oh, eu tenho vontade de fazer um podcast. Tal, tal. Então, sim. tipo, este podcast, que tinha até outro nome. É, sim, sim. Tinha até outro nome. Mas a gente viu que tava muito limitado. A gente ia ficar, pô, por que não falar com pessoas fora do trânsito? Até para ver a percepção delas. Então, por exemplo, e, os, e as pessoas tra que trabalham com trânsito e querem criar conteúdo na internet? Pô, por que não falar de autoconhecimento? Então, eu acredito muito nisso. Tá na minha bio do Instagram. Pessoas melhores fazem o trânsito mais seguro. Para a gente ter a ideia de que a gente pode, sim, auxiliar pessoas a refletirem sobre... Elas, como indivíduos e como você evolui como indivíduo, isso é refletido no trânsito. Não dá para achar que vamos fazer educação para o trânsito só com ações educativas de trânsito. Se as pessoas, na essência, continuam sendo individualistas, competitivas, o que, o, é, é, o que é que significa uma pessoa que não dá passagem para outra, que vê um pedestre tentando atravessar? e não concede passagem, que vê que o sinal está fechando e vem um veículo numa via transversal e não deixa ele adentrar. Individualismo, competitividade. Pô, vamos, vamos estimular as pessoas a serem pessoas melhores porque o trânsito muda. É empatia, né, cara? Eu acho que é isso. Tu é, trazer essa realidade e fazer com que tu mude como pessoa para que no trânsito consiga fazer Sem essa dúvida. diferença também. E eu tô aqui, né, graças a ele, né, o Carlão. Eu... Como assim? Eu tô aqui graças a tu. Não, aqui no podcast. Aí ah, eu e Flore. É... É... Entendi. A gente fez um evento aqui, como a gente já falou, em janeiro que era o Profissão Trânsito, que foi só para profissionais. Eu ajudei a organizar e, e pude estar dentro, participar. né E depois entrei na mentoria com o Carlão acho que foi bem transformador. E eu, tô, eu falo que eu tô aqui porque para mim é um desafio grande né? o cara não sabe disso e tem me ajudado muito nisso, em falar, em fazer vídeo e falar com a câmera e estar tá com, né, nessa, nesse mundo, né? Apesar de de trabalhar com EAD, olha só, o que é o destino, né? é. desde 2000, vai fazer fazem mais de 10 anos, desde 2013, já foram mais de 16 cursos criados, né? Hoje dirige uma plataforma que a gente até citou aqui porque ela apoia o, o podcast. Mas a parte de... Foi a primeira, viu? É, De Blue Data a confiar nesse projeto. É. E, e a gente. E, e para mim, é, eu aparecer sempre foi um desafio muito grande. E eu tô falando isso porque esse esse evento que foi presencial ajudou muita gente, né? Porque eu fiz amizades ali e eu tô na mentoria hoje e eu vejo como muita gente mudou, né? Começou a aparecer, começou a criar é, conteúdo no Instagram por causa. Da, uhum. daquela daquela imersão e o Carlão ele ajuda muito isso de, até de forma online né Carlão e a ideia é falar um pouquinho para quem tem isso que está assistindo a gente e tem essa vontade de criar conteúdo e tem essa vontade é, eu acho que a gente vai tentar ajudar o máximo possível aqui porque a gente vai estar tá sempre intercalando e trazendo esse assunto, mas sempre mostrando um pouquinho disso, né? Carla? Eu acho que a gente pode ajudar muita gente ainda, né? Eu acho que é um, é como é uma dor minha, eu acho que é uma dor de muitos, porque tu já passou por isso, né? Acho que criar conteúdo realmente é uma é uma dor assim que muita gente tem. Depois que passa, talvez depois que se torna um hábito, ela vai ficando mais fácil. Então a, a nossa ideia é ajudar vocês, né? A ideia é já, quem quer aprender né? quem quer mudar o comportamento, mas também quem quer começar a, a passar o seu conhecimento ou ajudar a, é, a ensinar o que conhece para de forma de, de conteúdo digital ou presencial, o que for, mais que aparecer mais. O que acontece é o seguinte, é, o conhecimento ele não recebe o valor devido. Muitas vezes... Pelos próprios detentores do conhecimento. Então, ninguém chega. Continua, continua aí, fazer. Continua. Que eu era, um, era uma fala muito massa. É que eu estou falando aqui nos bastidores da gente. O conteúdo ele não recebe o devido valor, como, por exemplo, uma caneca. Ninguém chega numa gráfica e diz assim: tu pode me dar a caneca? Porque as pessoas pegam no conteúdo, ou, aliás, pegam na caneca e entendem que ali tem valor. Mas o conhecimento é abstrato. Então a pessoa tem uma necessidade, ela precisa saber, por exemplo, como eu consigo cancelar essa infração. Com o conhecimento, um profissional experiente, macetado com 30 segundos ele consegue olhar e cancelar um auto de infração que vai reduzir 3 mil reais e suspensão do direito de dirigir, por exemplo, se for alcoolemia. Só que a pessoa acha que, pô, tu não sabe? Tu com 30 segundos tu consegue me dar um diagnóstico? Por que tu não fala? Mas não sabe a pessoa que, para ter aquele conhecimento, teve muito investimento. E eu não estou falando nem do dinheiro, que muitas vezes também tem. Fazendo curso, é, comprando livro, mas tem muito, tem muito investimento do que a gente tem de mais precioso, que é o nosso tempo. Só tem muito conhecimento quem passou muito tempo se debruçando sobre aquilo. Então, as pessoas, às vezes, não conseguem perceber que, com o seu conhecimento, ao invés de estar tá somente fazendo conteúdo gratuito somente respondendo DM no Instagram, você pode organizar esse conhecimento, porque quando a gente faz um curso, muitas vezes diz assim, ah, tudo isso que ele falou aí, você encontra no YouTube, quase sempre é verdade. Só que tudo que você encontra no curso está totalmente espalhado nos milhões de vídeos que tem no YouTube. E quando você tem um curso, você tem um, uma trilha de conhecimento, estruturada, passo a passo, com a sequência de aprendizado mais adequada. Claro, eu estou falando de pessoas que fazem cursos sérios, cursos bons, com qualidade. Então, é, muitas pessoas travam porque têm vergonha de aparecer, têm vergonha de ser quem elas são. É, o Julgamento, talvez. né? Porque a gente sempre está preocupado com o que os outros é. estão pensando da gente. E é o que a gente tenta. Porque, assim, eu comecei de um método não tradicional, Paulo. Meu método. Como foi? Foi criando coragem, metendo a cara e fazendo. Tá, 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 tal. Tá. Mas, hoje é possível você começar com técnicas e principalmente com autoconhecimento. Quando você se. Desprende do que os outros estão pensando a teu respeito e passa a ser autêntico, um fenômeno vai acontecer na tua vida. Algumas pessoas não vão gostar de você porque a autenticidade, às vezes, incomoda algumas pessoas que não gostam daquele perfil. Porque tem pessoas que são autênticas e falam mais alto, tem pessoas que são autênti autênticas. É, falando baixinho, enfim, e tem, e, e tem pessoas que não gostam da forma como você é. O problema é você ficar o tempo todo tentando ser alguma coisa para tentar agradar quem quer que seja. Então, quando você tem um autoconhecimento, você passa a se aceitar melhor, que é a autoaceitação. E quando você entende quem você é, você sabe onde você pode melhorar e você passa a ser uma pessoa autêntica. E eu acho que mais do que criar conteúdo é você viver conteúdo. É. Viver conteúdo. Aí pronto. Se você vive o seu conteúdo, se eu falo que a segurança no trânsito é importante, que você tem que ser empático, que você não pode dirigir falando ao celular. E eu vivo isso, é muito mais fácil eu falar sobre isso. Então, eu acho que a ideia é justamente essa. Perfeito. Carlão, olha só. A gente está aí já há um tempinho, né, pessoal? Já. É, e aí, eu queria. Eu não queria fazer. Acho que a gente combinou desse podcast não ser muito extenso. É. Né? Porque é o primeiro. E é mais para apresentar a vocês. É, Toda terça-feira, tá? É, como é que vai funcionar. Então, não sei se você quer deixar uma mensagem pro pessoal aí. Uma última mensagem. Bom, quero deixar que. A ideia é que a gente tenha, de fato, um ambiente. Esse podcast ele não vai acabar, tá? Ah! Não teve muitas visualizações. Não vai acabar. Porque a gente sabe que os poucos que porventura estejam assistindo são pessoas que vão ser impactadas pelos nossos conteúdos. E a gente não vai medir necessariamente por visualizações. É óbvio que a gente sabe que uma hora vai estourar, é óbvio. Mas a gente está começando, a gente sabe que é um início que a audiência não está acostumada com o formato de vídeos mais longo, mas ele não vai. Se cessar, não por, por não acreditarmos nele. Vai cessar, sei lá, se acontecer alguma coisa comigo, contigo, seja lá o que for. Mas é, a gente sabe que, de fato, vai contribuir e a gente vai trazer muita gente bacana. Isso aí é fato. Semana que vem a gente tem um convidado maravilhoso, que é Coronel Ricardo, né? Já dá para adiantar aqui. Coronel da Polícia Militar do Estado de Santa Catarina. E vamos ter sempre pessoas muito interessantes, com histórias de vida muito interessantes. E, aliado a isso, o que a gente tem para contribuir. Então, quem não quiser perder nada, fica ligadinho aí. A gente vai ter né, todos os episódios do podcast em uma playlist podcast. E aí vai ficar fácil, se você quiser só consumir esse conteúdo. Ah, não gosto não, Carlão, é um vídeo muito longo. Assista os vídeos curtos. Tem shorts, tem vídeo de 5 minutos, tem de 10 minutos. Enfim, a gente consegue contribuir tanto no Em Trânsito, que é esse podcast, de uma forma mais tranquila, mais leve. Esse podcast a pessoa pode, inclusive, assistir, entre aspas, só ouvindo, né? Se não quiser olhar para a tela, pode, pode ouvir. Lavando os pratos, arrumando a casa, enfim. E com certeza a gente sempre vai ter aqui algumas boas reflexões para serem feitas. Esse é meu recado. E também, como tu falou, para quem está nos assistindo e quiser sugerir, é muito importante, eu acho, Carlão. A gente, nesse começo, a gente está fazendo aqui o que a gente estruturou e montou e conversou bastante. Pensou nos convidados, nos primeiros convidados. Mas se tiver assuntos específicos que vocês quiserem trazer e que acho que vão agregar, né? Mande, comentem. Muito, aqui. muito bom tu falar isso, Paulo, porque assim, essa é uma chance de você fazer. Por exemplo, se a gente for falar de calçado de motociclista, a gente pode falar do projeto de lei, do que é um calçado adequado. Por que não é infração? Por que dever. Então. É um conteúdo conversado, eu estou adorando falar isso. Conteúdo em formato de conversa, que você consegue aprofundar. Não é aquela informação tem que passar ali como é que é e é assim né deu é que é assim que funciona. Inclusive sabendo o que, é que a gente pensa sobre aquilo é. né? e aqui não é que a gente consegue dizer assim não ó, é assim, mas a gente né acha que assim funcionaria melhor ou tem um projeto já sendo estudado e debatido. Que vai, que vai mudar isso e tal. Então, a gente consegue co conversar, né? A gente consegue é, aprofundar melhor cada conteúdo. E é bom que se saiba que, nesse momento, ele está... é um episódio gravado, está indo ao ar, se Deus quiser, e Gugu, né? Gugu. Google. Providenciar, indo ao ar 6 de agosto. Mas, no futuro, quem sabe... Ao vivo. Ao vivo. É o próximo sonho, né? É. <laughs> Pessoal, acho que era isso. Né? Um... Muito obrigado aí para quem acompanhou a gente. E a gente vai se vendo aí no próximo episódio, tá bom? Não esquece, se inscreve no canal e deixa um comentário aí o que, é que você achou. E faz logo uma pergunta, quem sabe a gente responde aí nos próximos. Valeu!